Ô João, Opa! vem cá ver um negócio aqui, te contar a história. Mas você limpou tudo? Não, O quê? esse aqui, ó, era tudo açafrão. E aqui agora? Agora gengibre, meu pai benzeu Ah, e virou tudo gengibre. Tudo. oxi! Aham. Isso aqui é do bom ainda, ó. Ele veio aqui, passou o ramo. Era Virou- safrão e virou E gengibre. tudo gengibre. Outra coisa. Só fala você falar que esse gato era preto e ficou branco. Não, esse gato aqui, ó, ele É. é 3 cores. O pai benzeu também, Ficou branco. ficou branquinho. Tá vendo? É. Que bosta de branco virou preto. Aí, que rapaz. nada, rapaz. Ele é nervoso ainda. Quem não benzeu ele pra ficar manso então? É porque esse gato ele pega seguri, Pega esse pega guri, cobra. pega onça. É o maior pegador de seguri da roça aqui, ó. Aí vai pulando você, vai pulando você aí, ó. Nem essa merda. É, vai pulando você aí, você é brabo. Aí, ó. É brabo. Ó, ó. Pois é, isso aqui é gengibre, ó. Nossa, velho, eu achei que era mato. Pois é.